Dije, porque tú no sabes. Y poco, poco. Pero yo muero de lanza. Y la mafia. Y la mafia. Y poco, poco. Es el ver. Ay, no manchía, ni me la cae. Y poco, poco, poco. Pero tú no te fueras, ni por el tiempo, la like. Y poco, poco. Y. Si no fue cuyo. Bobo. Y. J'ai dit un boisson. C'est vrai, boisson. Oui, j'ai dit. Aïe, chef, ne me suis pas mis là, mais n'y a pas là, tu côté boisson, côté. Bon. Oh. Aïe, bon. Tiens, il n'a pas lassé, il n'a pas lassé, il n'a pas lassé. Il ne veut pas dire là. Il ne veut pas dire là. Parce qu'il n'a pas dit là, pas non. Le modèle est là, madame. Il y a un modèle là, il y a un poulet. Il y a un poulet entier, il y a un poulet entier, il y a un poulet entier. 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 Il y a un poulet Ele quando me falou não é que vai fazer aquilo se virar casa não falou nada. Ele quando me falou lá, aqui dorme nítido assim nem puder sair. Ah, isso não são muito. Aí ele vai aqui dorme. Jimmy, aí Jimmy, Jimmy assim não. Jimmy, eu ando na porta na casa. Carregam por ti. Ah, isso é bem grande para ele. Nem pode esquecer o morrer mas todo mundo vai chegar lá. Ah, ganhada. Tinha gente ali tudo mundo. Bobo. Aqui tu é chefe é importante né né regadinho. Nem por a porra porra botiquinho nada me faz bem. Ah, o preço não é nada. Aí chefe mas dima disso né. Nem dele mas isso velho. Ah, se a mim chefe não me interessa nem por aceitar por não nem malha aqui. Eu poderia fazer nem dar mas assim o pombo é a sulagem. Ah, o da manhã mas. Ah, o. Merci é. Se não para nada nem mal matou ele. Ah, me. É do resto do pomo. E aí que mara me. Me chega tudo do meu mas tudo muito. Nem o do pomo ali bom. Já vai lidar. Aí você muito. Ah. Ah, né. Até bem. Ele não pode me. Acho que para mim é na até. Oh. Wana era asimia poroga asisha. Ah. Jovem ele daga. Go. Nipa ye pola imbulu ya. Jovem ele daga. Sir, ele ni amputi amata. Nipa ni adai ma poro. Nipa ni adai ma.